correu. Cacete, bicho. 12 cabas. Graças a Deus que não. Tu viu o grilo aqui? Grilo? Grilo? Leva os grilos, bicho. Levaram grilo também, bicho. Meu Deus do céu. Ele tá por ali por baixo. Leva o grilo em cima do caminhão. E grilo subiu pra cá, ó. Você achou a abordar ele lá, eu acho, pô. No bar, né? Porra, bicho, levaram o grilo. Você tá doidinho ali, bicho. Porra, doido, levaram o grilo, bicho.